Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Olha só quem abriu! Olha essa princesinha! Olha que coisinha mais fofa! Gente, ela é muito linda! Ela é muito, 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 muito linda! Deixa eu melhorar aqui para vocês verem. Detalhezinho, não vai dar pra ver, gente. Desculpa, mas infelizmente não vai dar pra ver. Opa, foca. Então, essa planta é uma planta muito especial. Tanto é especial no nome, né? Quanto é especial pra mim. Eu ganhei ela de uma pessoa mais que especial ainda. E aí, olha aqui para vocês verem quantas flores. Olha que coisa mais chique, gente. Ela é uma. Ah, esqueci o nome. A máxima cerúlea. Não é alba, é cerúlea. Ó, tem um roxinho, um lilazinho. Bem fraquinho aqui, ó. Mas é um trenzinho mais lindinho, gente. Muito linda, muito linda. Eu plantei ela num cachepô. Faz muito pouco tempo que eu plantei ela num cachepô. Olha aqui, gente. Um bicho veio, ó, e comeu metade da flor aqui, ó. Ah, bichinho custoso. Mas eu plantei ela num cachepô com casca de pinos e brita. Né, que vocês sabem que eu planto meu toda orquídea que eu planto é assim, né? Casca de pinos com brita. Aqui do lado de fora tem esse Cataceto fibriatum, tá? Eu acho que a variação dele é do verde, mas olha quantas flores deu. E olha, gente, eu gravando aqui pra vocês, ó. Eu trisquei nele de mau jeito. Olha onde é que veio parar a polínia dele. No meu dedo. Olha aqui. Tá vendo? Olha aqui a polínia dele. Ai, não, gente, ó. Olha só que benção de Deus. Coisinha que eu acho fofa é essa nobilho, olha. Olha aqui, olha o derrame de raízes dela, que gatinha. Outra planta também que eu sou apaixonada, olha aqui a toceirinha dela, que gracinha. Totalmente enraizada, toda metidona. Eu não sei se vocês lembram dessa planta que estava florida bem no comecinho. No começo não, faz uns 3, 4 meses. Olha ali, de novo, gente. Que coisa mais boa, né? Olha, tá toda enraizada, toda, toda, toda enraizada. Tá vendo? Ó, deixa eu virar aqui. Ó, tá vendo? Ó. Só esse ano já é a segunda floração dela. Eu achei bom demais da conta, olha lá, pra vocês verem. Ó, mostrar pra vocês aquelas dali. Vai florir, ó. Tá com duas frentes florais. Tá? Olha o tamanho do broto da minha pintalgada, que eu esqueci o nome. Durigan. Essa daqui é uma Durigan. Olha o tamanho do broto dela. Creio que já tem floração aqui dentro, viu? Ó, tá gordinho, gordinho, igual eu, ó. Daqui a uns dias só surpresa. Ah, tá toda enraizadinha, ó. Ó, deixa eu tirar esse palito daqui, que ela já enraizou. Então, não, não, eu deixei aqui. Peraí. Aí. Pronto, aí ninguém vai furar o olho, né? Não é verdade? Mas olha, ela tá toda enraizadinha nesse cachepozinho de
Sansão do Campo, Ponteirinhas, tá vendo? Ó, queria mostrar esse catacete pra vocês, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 botões. Ah, não sei se eu contei esse. Eu acho que eu não contei esse, não, mas vai, 26. Aí era aqui um, era 27. E outro aqui. Linda, linda, linda. Então era isso, meninas, tá? Um beijão pra vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E se você não é inscrito no canal e gostou do conteúdo do canal, se inscreva, deixe seu joinha e ative o sininho. E compartilhe com seus amigos, tá? Beijão, beijão, beijão. Até o próximo vídeo.